E aí, manas, bem-vindas a mais um vlog neste canal. E o vídeo de hoje é um vídeo que vocês amam, que é vídeo de compras. Eu sei que vocês estão esperando o meu último vídeo de compra, né, do ano. Porém, não é esse ainda, tá? O vídeo de hoje, como vocês viram no título, é só a compra da ceia. Eu vou fazer uma ceia de Natal com R$ 150. Uma ceia completa para 6 pessoas. Então eu vou levar vocês comigo pro mercado. Hoje eu não vou conseguir fazer aquela técnica de sair pesquisando o preço antes e comprar e tal, porque tá chovendo desde ontem, não para de chover aqui em Salvador. Salvador é muito louco. Do nada começou a chover e não para. Então eu já vou nos lugares que eu já tenho em mente que é mais barato. Um exemplo, eu sei que a uva passa é mais barata lá na Padaria Carine, então eu já vou direto para lá pegar a uva passa. Como eu fiz um vídeo ontem, né? Eu fui praticamente ontem, ou foi antes de ontem, no mercado. Os preços não mudaram muito nesse período aí. Então eu já vou certo onde eu lembro que ficou mais barato algumas coisas, tá? No vídeo do desafio de ceia completa com R$ 60, muita gente falou que não era necessário comprar certo tipo de coisa, assim, que já tem em casa. Um exemplo, eu comprei arroz. Eu comprei tempero, mesmo tendo aqui em casa, eu preferi comprar para ficar certo, né? Tipo, era o desafio com R$ 60. E aí eu comprei tudo. Usei só uma besteirinha lá, as bolachinhas que tinha aqui, mas foi para sobremesa. Mas eu preferi fazer a ceia dentro da proposta dos R$ 60. Aí muita gente falou que não era assim, que não precisava. Porque o desafio é comprar as coisas que falta, que não sei o que, não sei o que. Então, no vídeo de hoje, eu só vou comprar as coisas que eu realmente não tenho, tá certo? Então, assim, já agrada todo mundo, né? Quem acha que tem que ser com os R$ 60, vai pro vídeo dos R$ 60. E é quem gosta de, tipo assim, reaproveitar as coisas que tem em casa, mesmo que já. Até um exemplo, um arroz cozido. Eu vou reaproveitar o arroz que já está cozido na geladeira. Então, fica aí que vai ter o vídeo da ceia. Infelizmente, não vou conseguir postar o vídeo da ceia antes do Natal, né, gente? Porque é minha ceia oficial do dia 24 pro dia 25. Então, não tem como. Mas eu espero que vocês gostem também. Eu defini o meu cardápio, né, de Natal, com duas sobremesas. Vai ser um pudim. O Jorge que vai fazer esse pudim. E uma surpresa de morango. Vou fazer também uma macarronese, vou fazer uma torta de frango que a gente tem lá no Pará, que é deliciosa. Quase toda festa tem torta de frango. E no meu Natal, gente, tem que ter torta de frango. É igual o arroz com galinha com uva passa. Ai, amo. Vai ter também um frango assado inteiro. Eu não tenho como comprar Chester, gente. Chester ou peru é muito caro. Eu vou tentar mostrar pra vocês os preços no mercado. Eu acredito que o frango, um frango assado é uma coisa maravilhosa, gente. Eu nunca comi esse tal de Chester, eu não sei se tem algo muito diferente, mas eu pesquisei hoje e vi que é frango, só é outro tipo de criação, mas continua sendo frango. Então, assim, eu prefiro comprar um frango de 20, R$ 25 do que ir lá e comprar um negócio, um frango, um negócio de 100, R$ 150 para depois ser a mesma coisa e eu me decepcionar já que não ganho dinheiro fora. Então, assim, eu vou fazer frango assado mesmo. Nunca nem fiz um frango assado na minha vida, mas vai dar certo. Vou fazer também um arroz, sabe aqueles arroz de Natal cheio de trengo-dengo? Não é o mesmo que eu fiz na 160, tá? E eu vou fazer um escondidinho de carne moída. Eu queria fazer um lombo suíno com batata, que foi uma opção que eu vi, mas eu acredito que esse tal desse lombo suíno também não deve ser muito barato. Então eu acho que eu vou optar pela carne moída mesmo e vai dar tudo certo. Então é isso. Simbora pro mercado. Eu espero muito que você goste do vídeo de compra de hoje. Fica aqui que vai sair o vídeo do Natal, vai ser o vídeo da ceia, vai ser o vídeo do nosso Natal. No outro dia vai sair o vídeo abrindo os presentes de Natal, as coisas, comendo as sobras do Natal. É vídeo de Natal que não acaba mais esse canal. Embora, minha gente, senão eu falo, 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 não faço nada. Segunda noite, indo fazer compra, debaixo de chuva, pra poder gravar, né? A gata nasceu, foi bonita, não foi rica, não. Então, bora trabalhar. Vou pegar um pratinho desse aqui de uva passas.
Já cheguei no primeiro mercado. Já peguei aqui a uva passa, porque eu sei que aqui é o lugar mais barato. Então já vou pegar. Meu saldo é R$150. Aí eu vou subtrair o valor das coisas que eu vou pegar. Eu preciso pegar duas maioneses, então menos R$5. Menos a uva passa, que foi R$4,31. Menos R$4,31. Pronto, já tem só 140. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver o que eu consigo levar. Misericórdia. Já cheguei no segundo mercado. E eu já vou pegar aqui o que eu sei que é mais barato. Que é fruta, verdura, legume. Aqui é sempre mais barato. Então eu já vou pegar. A batata palha tá R$3,49. Então eu vou levar dois pacotes. Menos 2 vezes 3,49. E eu já tenho R$133,71. Vou pegar também um biscoito champanhe. Tá R$5,69. Uma sobremesa com esse biscoito, gente. É muito bom. Comi quando era criança ainda. Vamos subtrair aqui. Menos R$5,69. Sobrou R$128. Milho com ervilha. Tá R$3,99 dessa marca aqui. Vamos calcular aqui. Menos R$3,99 e sobrou R$124. Já em outro mercado, aqui o quilo do frango tá R$9,99. Eu vou pegar frango, não tem chester, não tem peru, é frango mesmo, normal. Gente, não vou pegar aqui não, porque o frango que tá na promoção é o Avidro e esse daqui é o Seara, e só tem frango enorme. Eu vou tentar pegar um pequeno. Agora eu mexi no frango aqui, o negócio não fecha. Aqui nesse mercado não tem como eu saber o preço das coisas. Tipo, quanto que vai dar de batata, quanto que vai dar de cebola. Só vou saber depois que finalizar a compra aqui. Aí eu vou e calculo. Leite condensado aqui tá R$4,99. Pegar dois. E o isso aqui vou pegar dois também. Vamos somar. Já tô no quarto mercado e o que eu tenho é R$92,05. 92 menos 2 vezes 4,99. Menos 2 vezes 2,79. Tem 76, gente. Ai, meu Deus. O frango aqui tá até mais barato. Ainda bem que eu não comprei lá. R$8,99. Eu vou procurar um pequeno. O menor frango que eu consegui foi de 2,5 kg. E aí vai ficar 22,50. Temos R$53 ainda. Peguei também esse frango aqui, que é pra torta salgada, porque não dá pra tirar um pedaço do frango do outro que a gente vai assar, né? E esse frango 10,19. Pegar também uma melancia 4,3. Vou levar. Falei pra vocês que eu ia mostrar o preço, né, do chest, peru. Olha, tá esse preço, o quilo, né? E um desse daqui tá 101, esse outro tá 102, e tudo esse preço, ó. 69 é frango mesmo, só que é um frango temperado, se não me engano. Eu vou pegar uma bandeja dessa daqui, porque eu não tenho onde assar o frango. Então vou levar isso aqui mesmo. Já cheguei e eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, mas antes eu vou falar pra vocês aqui quanto que ficou em cada mercado. Porque, gente, a maioria dos mercados aqui não dão nota, eles não se importam muito em dar, você tem que ficar pedindo. Só que às vezes eles não passaram no leitor, passa no só na calculadora, sabe? E na calculadora não dá os nomes das coisas, aí vai ficar tipo, eu não vou saber mesmo de qual é o preço de cada coisa. Então, assim, vou falar pra vocês o valor e eu vou estar deixando o print aqui, ó, passando, né? E vocês vão ver que foi a data e o horário praticamente igual, né? A primeira coisa dessa ceia que eu comprei foi a uva, que ficou por R$1,99. Eu tava lá em Lauro, eu vi a uva, já peguei.
A segunda coisa foi um saco cheio de hortaliça por R$ 5. Aí no primeiro mercado, onde eu peguei a uva passa e a maionese, ficou R$ 9,31. No outro mercado deu R$ 22,46, no outro deu R$ 19,20. Lá no mercado onde eu peguei o frango, peguei mais coisa assim, frango, carne, essas coisas, ficou em R$ 58,98. No penúltimo ficou R$ 15,84. E no último que eu peguei o presunto ficou R$ 10,27. O total da nossa compra foi R$ 143,05. Gente do céu, olha, eu tô me superando. Ainda sobrou praticamente R$ 7 que eu vou tentar comprar uma bandejinha de morango antes da ceia. Porque não adianta comprar morango agora, ele vai estragar. Então sobrou R$ 7. Normalmente o preço do morango fica entre 7 e 10 reais, não sei que valor que vai estar, mas qualquer coisa eu entero, gente. Mas enfim, as coisas aqui pra ceia ficou em R$ 43,05. Olha só que economia! E olha que hoje eu nem fui fazendo aquela pesquisa, mas mesmo assim eu fui procurando os mais baratos. Eu ainda dei uma olhada em um mercado e outro, né? Só nos que era bem pertinho mesmo, por causa da chuva e tudo mais. Eu dei uma olhadinha e peguei onde estava mais barato. Mas é isso, deixa eu mostrar para vocês tudo que eu trouxe. Já cheguei em casa, vou mostrar para vocês tudo que eu consegui comprar com os R$ 150. Comprei uva passas, R$ 4,31 as uvas. Comprei também a batata palha. Comprei essa mostarda no último mercado, como vocês viram. Essas duas maionese. Duas latas dessa de milho e ervilha. Um pacote de pão de forma. Peguei esse biscoito champanhe. Faz muito, mas muito tempo que eu não vejo uma sobremesa com biscoito champanhe. Não como, né? Dois creme de leite. Dois leite condensado. Aqui para proteína eu peguei frango. Carne moída. Presunto. E peguei um frango inteiro, que esse aqui eu vou assar. Aqui na parte de frutas, verduras, eu comprei batata. Essa aqui saiu dentro do saco. Cenoura. 5 maçãs. Eu não mostrei, nem tudo eu mostrei pra vocês, gente. Tá uma perreio, o mercado tá muito cheio, tá muito difícil. Melancia. Peguei uma manga, que eu vou fazer uma salada, que eu gosto muito, que é a salada de alface com manga. Peguei também cebola, 3 cebolas grandes, pimenta de cheiro, pimentão. E aqui são uvas que eu peguei, eu fui em Lauro hoje mais cedo, né? Eu até gravei o vlog, não sei se vai sair antes ou depois desse vídeo que vocês estão assistindo. Mas lá vocês vão ver que eu comprei essa uva por R$ 1,99. É um saco bom de uva, eu já comi um bocadinho. E peguei esses negócios lá também, que deu R$ 5, gente. Esse saco aqui de tempero, né? Aí eu peguei uma couve, um alface e eu chamo isso aqui de cheiro verde. Como é o nome? Coentro. Coentro que chama aqui. E foi isso que eu peguei com esse valor que tá passando aí na tela. É isso, manas. O vídeo de hoje foi esse, mostrando aqui as compras. E logo vocês verão tudo que eu consegui fazer com essas compras aqui. Vou mostrar tudo pra vocês, vou mostrar todas essas receitas no vídeo da ceia. Vocês valorizem que eu vou estar fazendo a minha ceia com esses 4 meninos no meu pé. E ainda gravando tudo pra vocês, e vai ser muito mais coisa do que na ceia de R$ 60, né? Então não esquece de ativar o sininho pra você não perder esse vídeo. Que aí você também vai estar me apoiando, fortalecendo aqui o meu trabalho. Não esquece de deixar o seu like, deixar o seu comentário, compartilhar. Compartilhar é muito importante, gente. Então nunca esqueça de compartilhar. A setinha tá aqui embaixo, viradinha pro lado assim, ó. Só clica lá e você vai poder compartilhar no WhatsApp, no Facebook, onde você quiser, tá certo? Um beijo no coração e eu já fui. E até o vídeo de segunda, gente. Esse é o último vídeo antes do Natal. Feliz Natal, que Jesus abençoe sua vida, que esse Natal seja repleto de muita alegria,
Muita, muita, muita felicidade, muita coisa boa, tá certo? Beijo e até mais. Tchau!